Fala galera, beleza? Seja bem-vindo para mais um react aqui no canal. E galera, hoje estou aqui. Se estão ouvindo barulho aí, é porque tô tocando música na minha casa, porque tá. Minha mãe tá passando roupa ali, né? Trabalhadora. Vocês respeitam a minha mãe, que ela tá atrapalhada. Ela atrapalhadeira, viu galera? Ela não respeita, viu? Atrapalhadeira. Mas vou começar aqui sem enrolações. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa eu mais. E saiu sem querer. Peraí, vou falar rapidinho aqui. Não sei se vocês estão me ouvindo aí, mas tá bom, peraí. Vai, vamos começar aqui já. Ah, lembrando. Peraí, deixa eu voltar aqui. É a animação Minecraft de um Zoglin versus todos os mobs. Quase todos os mobs do Minecraft, tá? Tem alguns aí que não vai estar. Mas quase todos os mobs estão aí contra o Zoglin. O Zoglin é muito forte. Vocês vão ver o negócio. Vai ter puro. Eu vou deixar. Daqui a pouco, acho que no 11 minutos, acho que vai aparecer Zoglin versus Javali, uma batalha épica mesmo. Muito, vamos ver aqui, ele contra o morcego. Um hit, quer ver? Um hit, já perdeu. Agora ele contra a Blaze, vamos ver, vai morrer. Toma. Ele não pega fogo. Ai, meme daí. Ele contra a areia da caverna. Vamos ver. Nossa senhora! Ela ataca ele. Galinha não ataca. Tem panda versus Zoglin também. Ah, isso aqui é de animal, né? Animal que não tem jeito de lutar. Golfinho, tadinho do golfinho. Não, isso aqui é animal que não tem jeito de lutar, a menina. Animal não quer lutar, não. Morreu. Contra a afogada agora. Meu Deus. Consegui. Tem um monte de fio na minha cara aqui, tá? Desculpa. Tá incomodando. Quem ganha, galera? Quem ganha? Toma. Oceão ainda, é o Oceão. Eu acho que o Oceão ele não ataca, né? Ou ataca, não lembro se ele ataca. Calma. Ataca. Não ataca. Ataca sim. Tá atacando espinhos, né? Tem espinho do o outro ali. O Oceão. A gente ataca ele, ele repete o dano na gente. Tem espinhos. Tá, quem ganha essa batalha você já sabe quem é, né? Zoglin. Tá forte. Batalha épica. Ele tá fugindo. Ué. Agora contra o Ender. Ah, o Ender me mata ele. Ó. Vamos ver antigamente. Olha isso. Não, vai botar isso aí. Morreu, né? Agora vocês vão ver contra o Enderman. Olha isso. O Enderman tá bolado. Tá dando muito dano. Muito hit. Olha só, tá só. Matou. O Enderman é muito forte. Esse bicho é muito fraquinho, esse bicho aí é que nem traça. Nossa, ataca, só que é 2 hits e já morreu. E esse bicho aí é fracote demais. Mix, né, da série. Se bem que vai continuar, tá? Tem várias teorias, vou fazer só um vídeo só de teoria, só. Daqui a pouco acho que vai sair o vídeo. Mas, deixa eu ver aqui. Ai, desculpa, galera.
umas 4h25 vai sair o vídeo. Nossa, galera, peraí, eu vou baixar a luz aqui rapidinho, peraí, vou baixar a luz aqui. Eu não tô aguentando, minha visão aqui tá doida. Ah, bem melhor. Eu tenho que mudar de visão aqui, essa aqui é mais legal. Não, deixa eu colar mesmo. E ó, tá bom. A iluminação tá boa aí. Vamos ver. Contra Vex. Isso é contra quem? Isso aí? Contra Vex? Não, né? Raposa. Ela não ataca, eu acho. Não, não ataca, não ataca. Até ia fugindo. Não, contra o Guardião não é. Não, o Guardião ele morre, sim. Ele morre. Ele é mais fraco do que o Ancião. Só que ele é forte. Só o barulhinho. Agora, meu, peraí. Eu falei que era no em 2 minutos, só que andou 4. Agora vocês vão ver a épica batalha. Olha isso, sério. Cara, não tem como, não tem como. Vocês vão ver a épica batalha. A épica das épicas batalhas. As épicas das épicas batalhas. Vocês vão ver a batalha imensa aqui agora. Você é louco. Vamos ver essa batalha. Vamos ver quem ganha. Quem vocês acham que ganha? Eu quero ver nos comentários aí. Eu quero que vocês comentem aqui embaixo pra ver quem ganha. Eu vou pensar o seguinte, ó. Eu vou deixar esse vídeo pra depois. E eu boto esse vídeo lá no meu Instagram. Eu vou esse vídeo lá no meu Instagram. E vocês vão ver lá quem ganha, tá? Vou colocar essa parte aqui pra ver quem ganha, tá? Eu gravo essa parte. E aí vocês veem quem ganha. Pera aí, agora... Vocês não podem ver, peraí. Deixa eu pausar. Lembrando, eu vou colocar meu vídeo. Eu vou colocar o vídeo, eu vou gravar e vou colocar lá no Instagram. Então, eu vou deixar meu Instagram aqui na descrição. Instala o Instagram aí. Se o celular não é. Se o celular é ruim pra instalar o Instagram. E o celular da sua mãe é bom, do seu pai é bom e ela deixa se mexer. Pede pra ela e ela vai. Eu vou deixar a batalha lá do Doglin na descrição aí. Não, não vou não, na descrição não, aonde. Vocês podem ver esse vídeo aí, tá? Não vou mostrar o nome do canal. A gente já tá mostrando já, mas eu vou tentar embaçar o nome. Vocês podem ver aí, é claro, vocês podem ver no canal. Mas eu... Se você, tipo, vê no meu Instagram, por favor, vê no meu Instagram, que lá vai ser mais rápido. Tipo... a batalha, eu não mostrei, eu vou mostrar ela no meu Instagram, então segue lá. Se eu faço um vídeo reagindo nessa batalha, talvez, eu vou postar, ó. Primeiro eu vou postar no meu Instagram lá, na minha publicação, vocês vão lá, ver, vocês pesquisam Neymar Underline R80, e vocês vão ver lá nas publicações que eu tenho, a batalha, tá? Vocês vão ver lá o vídeo, tá? E é isso, vamos continuar aqui, rapidinho, pera, nem sei se tá gravando, vamos começar, vamos continuar aqui, vai. Cavalo, pulei, tá? Quem ganha aí é o Zoclin. Então vamos que, nossa, o cavalo tá voando. Aí, tirando em mim, pera aí, galera, vou colocar no modo não perturbe aqui, que assim, né? Continuando aqui, né? Liama. A Liama tá atacando. A Liama tava atacando. Não sei se vocês estavam percebendo. Deixa eu voltar aqui pra vocês verem a batalha da Liama. Olha. Tava atacando, galera. Tava atacando. Só que o último hit não sobrevive. Felizmente. É a vida. Magma Cube. E agora a musiquinha de fundo, né? What the fuck? Música de fundo? Que isso? Ah, não! Merda, nós estamos descobrindo! No final, acho que vai ter. Tem um bicho lá que vai matar ele, né? Interboss não participa, tá? Tá, vai logo. Essa música tá me deixando triste. Agora vocês vão chorar, galera. Vocês vão chorar.
É, calma, tá? Não chorem aí, por favor. Eu sei, tem gente que tem problema com música de triste. E agora vocês vão ver um panda morrendo, tá? Não, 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 por favor, não chorem aí. Vocês vão ver um panda morrendo agora. Só que ele vai atacar, calma, galera. Ah, meu Deus do céu. Não, galera, não, cara. Meu Deus do céu. Tristeza. Vou começar a fazer vídeo assim, tá? Vou começar a fazer vídeo silencioso, vou deixar no foninho, e aí eu vou gravar vídeo mostrando assim, sem webcam. Fazer tipo vídeo com áudio muito alto. Deixa eu baixar um pouquinho aqui, né? Porque vocês não vão me escutar. Agora contra o Baiacu, nossa, que pesado, né? Nossa, é a vingança, cara. Não, coelho não, não quero ver coelho morrendo, não. Agora, galera, essa também é a das batalhas. Ah, eu ia pausar ela pra vocês verem. Peixe, quem ganha? Eu ia pausar essa batalha. E agora? Contra esse bicho. E essa batalha também. Não! Pausa, pausa. Eu vou deixar essa batalha também lá no meu Instagram, tá? Lembrando, Neymar R80. Vou deixar essa batalha. Vou gravar essa batalha com a minha webcam, tá? Com a minha webcam. E eu vou estar postando lá no meu Instagram essa batalha aqui, tá? Essa batalha e a batalha do outro lá. Eu não vou deixar. Calma. Vou pausar aqui, senão vocês vão ver quem vai ganhar. Voltando aqui já vi quem ganhei já. Peraí, quem tava jogando? Mentira que foi a vingança. Ah, pensei que era vingança. Queria vingança, sério. Nem sei se eu passo a vingança. Calma, acho que não passou a vingança. Vocês vão ver quem vai ser a vingança. Essa música é muito linda. É por nada não, tá? Tô lembrando de Monster Show. Escola de monstros. Dá vontade de reagir. Ó, atacando! Não, parece. Isso aqui tava. Sério, não dá saudade de Monster Show? Já, primeiro hit, slime. Um dos meus mobs favoritos já morreu já. Aranha, vai, ataca aranha. Imagina, ela ganha. Se ela não ganhou. Lula também não vai atacar. Isso aí é a tinta preta. Morreu. Não, não quero ver isso também, não. Não quero isso ver isso também, não. Calma aí, ó. Tropical, isso. Ele é o cara que mostrar um jogo lutando contra um. Isso, com uma tartaruga. Isso, com uma tartaruga. E é normal, normal, normal. Normal, né, galera? A tartaruga tá de boa, do nada aparece um javali querendo matar ela. Vex, vamos ter a vingança do Mex, né? Do Vex também. Por isso que é Mex e Vex. Por isso que é Mex, tá? É Mex. Aldeão, obrigado, Aldeão também. Tá, Aldeão também. Esse bicho ataca tudo, tá? Até Golem, eu acho que ele ataca. Olha o Aldeão correndo. Deu um fracote. Olha. Teremos a vingança aqui. Essa aqui eu não vou deixar porque você já sabe quem vai ganhar, né? Eu nem vou falar quem vai ganhar, não. Você já sabe quem vai ganhar. Pera. Não. Não, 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 não. Eu devia ter deixado essa batalha no meu Instagram. Não. Caramba. Caramba. Eu não sei se eu vou ter que cortar essa parte.
Meu. Tchau, galera. Então, galera, o vídeo foi esse. Se inscreve no canal. Eu tô zoando. Tá, tem mais 2 minutos aqui pra gravar. Mas como assim? Ah, cara, não, continua o vídeo, depois eu explico, depois eu falo. Eu não tô sem palavras, tô sem palavras. Bellatrix. Não é Bellatrix, não, né? Do Harry Potter, não, tá, galera? É Bellatrix. Já morreu já, né? Contra lobo. Não, quem não quero ver isso, não. Que já sabe quem vai ganhar também. Quem ganha aí também é o Zoglin. Ou não? É. Agora vai ter a grande batalha, né? Da hora, sério. Cavalo zumbi no ataque, eu acho. E essa aí é a última batalha contra o zumbi pigmen. Não, zumbi. Que zumbi pigmen? Zumbi adeão? Não, tem essa última batalha aí, ó. Não tem como que ataca. Toma, tá atacando. Só que não. Quem morre? Quem morre? Não. E acabamos por aqui. Aí eu coloquei no canal do cara. Obrigado. Obrigada. Coloquei Monster Show aqui. Então, galera, o vídeo foi esse. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Se vocês gostaram desse vídeo, se vocês gostam de Minecraft, deixa o like, tá? Deixa o like. Se você não gosta, deixa o dislike, tá? Mas eu quero muito like. Eu quero muito, ó. Joinha, eu quero joinha, ó. Eu quero joinha, eu quero muito like, tá? Eu quero muito like. E é isso. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Eu não sei o que eu tô fazendo na arminha, porque eu não sou desses. Então é isso, galera. Filho do clone das sombras! Para você se inscrever no canal. É isso, galera. Tchau, falou. Bye bye. Falou para vocês, galera. E até o próximo vídeo. Falou.